Fala galera, beleza? Resolvi filmar esse problema que chegou pra gente aqui, ó. Esse aparelho, ele foi feito, o Face ID, há muito tempo atrás. Ó, e depois ele voltou com a tela quebrada. E o que aconteceu? Que eu vou colocar aqui pra vocês dar uma olhada. Ele voltou desta forma, o flex dele. Aí, eu achava que não dava certo. Só que aí, fazendo os testes aqui, ó, a gente pegou, né? Tirou um componente desse, de um outro flex, eu vou mostrar para vocês aqui no microscópio. Depois eu vou ativar a câmera do microscópio e vou mostrar para vocês corretamente. Beleza? Ó, o cadeado, eu vou colocar aqui, ó, o cadeado abriu. Então ele tá funcionando normalmente. Ó, o cadeado nada, vou colocar aqui no rosto, ó. Ele tá funcionando normal. Porque o que eu tive que fazer? Eu tive que tirar o componente, né? Tirei o componente aqui, ó, do original, né, que estava feito a gravação, quer dizer, desculpa. E a gente fez a cópia, né, pelo I2C aqui. Fez a cópia. E eu removi desse flex aqui, ó. Desse flex original. Removi o componente inteiro. Aí eu retirei, né, o componente e coloquei. Retirei esse componente quadradinho aí e coloquei no flex lá que a gente fez o retrabalho. E aí voltou a funcionar. Só colocar aqui, ó. Olha lá. Certinho, e voltou a funcionar normal. Bem legal, bem interessante esse caso aqui. Eu achava que não dava certo quando quebrava assim. Falei, eu acho que já era, não tem mais o que fazer. Só que aí, refazendo todo o procedimento, né? Pegamos um componente original também, removemos o CI, que fica salvo as informações do cliente, e colocamos no flex novo e deu tudo certo, beleza?